conhece, eu sou a Camila Lieb e ele é o Mozão Matos. Ele é o Dizimatos, galera. E hoje nós vamos mostrar pra vocês a nossa primeira compra no mercado aqui no Brasil. Nós já temos um vídeo aí no canal, galera, mostrando uma compra que nós fizemos em Portugal. E hoje a gente vai compartilhar com vocês como vai ser a nossa compra aqui no Brasil. Fiquem ligadinhos aí. Giros, nós chegamos aqui... Onde, Mozão? No Atacadão, em Vila Velha. Isso, nós viemos aqui no Atacadão para poder fazer a compra, para mostrar para vocês. Mas lembrando que essa compra não vai ser uma compra mensal. A gente vai viajar essa semana e o estado onde a gente vai, vocês vão ver aí nos próximos vídeos, a gente recebeu relatos de que as coisas custam um pouco mais caro do que aqui. Então, pra gente não chegar lá e ter que comprar tudo, a gente vai levar algumas coisas só pra lanche mesmo, sabe? Porque lá na casa da minha sogra já tem bastante coisa, graças a Deus. Então o que tem lá a gente vai evitar de comprar, né? E assim a gente vai mostrar pra vocês os preços do que a gente vai comprar. Tipo, talvez vocês vão falar, nossa, mas só compraram bobeira e tal. É porque o grosso mesmo a gente já tem em casa. Então a gente vai comprar só umas coisas pra incrementar, assim, sabe? Completar. É, as coisas que a gente já tem em casa. Mas aí é só pra vocês terem uma noção de valores mesmo, sabe? E comparar com mais ou menos com o vídeo que a gente já tem aí no canal de uma compra em Portugal. Maiores desejos era chegar no Brasil e comer isso aqui, ó, Doritos. Mas a gente não imaginou que custava isso aqui, ó, R$14,49, galera. Vai ficar pra próxima. A gente só começou e já tem R$40 no nosso carrinho. Vou mostrar o que a gente comprou aí. Temos apenas 2 pacotes de arroz, já deu R$40. Galera, nós estamos chocados com o valor das coisas aqui, gente. A gente não comprou nada e já foi quase R$100. Vamos ver até no final quanto vai ser. Pessoal, enfim, encontramos uma coisa barata. A Havaianas está mais barata do que em Portugal. Lá tá €25, aqui tá R$13,90. Aliás, aí, quem quiser encomendar, ó, aqui ó, já tem um pouco mais caro, R$25,90. Quem quiser encomendar, a gente vai levar, hein? Só deixar aí nos comentários aí. Agora você tá brincando, achamos o ouro por esse precinho aqui, ó. Lá é uma fortuna, né? Produto importado. Lá em Portugal tem as compras. Pessoal, a gente tá aqui tentando levar o Doritos, mas olha o preço que tá, mano. R$14,49, a gente tá há muito tempo sem comer isso, a gente tá pensando aqui se leva, mas tá muito caro, velho. Tá tenso. De repente não via isso aqui, ó. Caramba. R$3,79. Ela pegou umas maracujás pra gente fazer suco. E o preço dele tá R$8,99. A gente queria uma linguiçinha pra fazer um churrasco, né? Mas... desistimos. Giros, chegamos em casa e arrumamos a nossa compra aqui na lojinha da mãe do Gizi. Então, se vocês notarem alguma calcinha, algum sutiã, algum biquíni aí, não se importem porque é da loja, tá? E aí nós fomos lá no mercado e essa foi a nossa compra, galera. A gente ficou extremamente assustado com os valores. Lembrando que nós temos muita coisa aqui já na casa da mãe do Gizi, então nós não compramos nem a metade do que a gente precisava, porque já tem aqui. E mesmo assim, comprando só esse pouquinho de coisa aqui, a gente pagou um valor bem alto e a gente vai compartilhar com vocês. A gente comprou 2 pacotes de papel higiênico, compramos um pacotinho de papel toalha, Compramos um saquinho de coxinha de frango. E aí nós realizamos os nossos desejos, galera. Principalmente esse daqui, ó. Quem mora fora, como a gente que mora em Portugal, sabe que lá não tem Doritos. E infelizmente estava muito caro, então a gente acabou pegando um de cada só pra matar o desejo mesmo, galera. Pra vocês terem ideia, um pacotinho desse aqui, acho que um pouco maior, tava quase R$15. Compramos também uma salsicha pra poder fazer no churrasco. Compramos esse pacotão aqui para fazer cachorro quente. Compramos 2 saquinhos de macarrão para fazer penne. Compramos um feijão para fazer feijão tropeiro. 2 litros de óleo, que a gente tem umas coisas ali que a gente vai levar para fritar. Compramos dois saquinhos de arroz de 5 quilos, que foi extremamente caro. As pessoas têm falado que o arroz aqui no Brasil tá muito caro e a gente pagou 20 e 20 em cada pacote. E aí compramos umas frutinhas, compramos o melão, compramos maracujá para fazer um suco e compramos limão. Compramos um pó de café. Compramos um temperinho que eu gosto, de Sazon. Dizzy não gosta muito, mas eu gosto. E compramos uma caixa de leite, galera. Galera, e esses são os valores de cada item aí. Quem quiser, pausa para dar uma olhada. O valor total foi esse aqui, R$242,08. Galera, então esse foi o vídeo de hoje. Desculpa aí a nossa cara de cansado, porque a gente não acostumou com o fuso horário ainda. Eu tô acordando todo dia 5h30 da manhã, achando que já é tarde. Mas é isso aí, a gente tá fazendo do jeito que a gente pode. Sem contar o calor que tá aqui também, que tá matando a gente. E espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like, um comentário aí pra fortalecer o canal. Ajuda divulgando pra um amigo, pra um familiar. E é isso, mais alguma coisa, mozão? Não, é só isso. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, beijão.